Fala galera, mais um vídeo pra vocês do meu canal Black 046 com mais um vídeo de salve salve para meus inscritos e respondendo as perguntas dele. Show? Então, vou responder as perguntas da galera aí que me pergunta muito e os novos inscritos que entraram no canal. Mas antes de tudo, se inscreva no meu canal, dê o seu like, ative o sininho para que você não perca nenhuma notificação e me siga nas redes sociais que está aparecendo aí embaixo no seu vídeo. Alexandre MTX Piraí para Instagram e Facebook, porque eu perdi o meu Instagram, que era conjugado junto com o meu Facebook. Então eu fiz outro, porque foi hackeado e perdi. Valeu? E rumo aos 1000 inscritos também. Estou com 720 inscritos, beirando quase os 1000, galera. Isso aí, muito obrigado por ajudar a gente aí a chegar à meta de 1000 inscritos. Valeu? Então é isso aí. Bom, eu vou mandar um salve salve aqui para um inscrito meu que pegou um mototáxi comigo e eu dei um cartãozinho para ele. É o Lucas Rufino. Valeu, Lucas Rufino. Obrigado por se inscrever no meu canal. Não sei se você tá vendo aí, mas um salve salve para você. Entendeu? E também vou mandar um salve salve para Ângel Gabriel Prada. Ele me perguntou sobre essa jaqueta da térmica, se ela pega 0 graus. Sim, temperaturas baixas. Essa jaqueta que eu fiz aí da uma loja que eu comprei aí da, eu esqueci qual é o nome da loja, mas vai estar escrito aí na tela aí, entendeu? Então é, ele viu e se interessou em comprar, mas eu não tenho como responder isso para ele se pega 0 graus, porque aqui as temperaturas ainda não chegaram a isso. Tipo, é 13 graus, 12 graus, 9 graus, mas eu nem cheguei a andar em 9 graus aqui. Mas aqui é bem frio. Hoje mesmo tá frio, solzinho, mas tá aquele friozinho e eu tô andando de moletom e com a golinha no pescoço, porque é um pouquinho frio aqui, entendeu? É, vou mandar um salve salve para um inscrito aí. Ele pediu o link do meu pack, que eu fiz um pack de para edição de vídeo, certo? E aí eu já mandei o pack aí, mas é Rômulo FF. Salve salve, Rômulo. Muito obrigado por ter gostado do pack. Tem algumas coisas que servem bastante, né? Chroma Key. Então é isso aí. Tá dado o regalo. Tamo junto. Valeu. Vou mandar um salve salve também para Verde 9FF. Salve salve, Verde. Ele perguntou se mata cachorro protege mesmo. Esse aqui, ó, que é o tradicional do mata cachorro. Na verdade, esse mata-cachorro não é mata-cachorro, assim que fala. É o apelido do mata-cachorro. Mas é, na verdade, o nome é protetor de perna, que é apropriado pro motoboy, motofrete e mototaxista, que esse é regulamentado, esse que tem que ser para trabalhar no mototáxi legalizado. Só que muitos não usam, botam outros e outros e eles aceitam, mas o certo mesmo é esse daqui, pela lei do Detran. Se pegar a Denatran e eles pegar firme em cima, o outro que fica em volta do motor não vale. O que vale é esse daqui. Valeu? Ele protege a moto, sim, entendeu? Porque ela bate legal. Esse aqui eu ainda comprei, ele foi um pouco menor, entendeu? E mas a moto fica deitada no chão. Agora eu botei os pesos do guidão da... Eu vou fazer um vídeo aí também pra vocês de todos os acessórios que eu coloquei na minha moto. Tipo, guidão, tal, essas coisas que eu coloquei. Porque ela não tá mais uma Titan original. Mudei tudo, botei pisca-alerta, ó. Pisca-alerta funciona, lampejador. Então eu vou fazer um vídeo aí específico disso. E eu vou mandar também um salve, salve para Thomas Henrique. Ele... acho que ele quer comprar a bag, que é o link. Eu mandei já pra ele aí, entendeu?
Salve, salve, Lula Mais Henrique. Muito obrigado por se inscrever no canal. Muito obrigado por comentar aí. Valeu, é muito importante seu comentário no meu canal. É muito importante mesmo. E vou mandar também um salve, salve para Matheus Henrique Santos. Salve, salve, Matheus. Muito obrigado por se inscrever no canal e comentar. Na verdade, isso aqui não comentou, só se inscreveu e eu anotei aqui. Geralmente eu sempre anoto os inscritos que se inscreve no canal. Eu vejo que se inscreveu lá, eu pá, anoto e mando salve, salve pra galera. Valeu? Aqui estou na Estrada da Grama. É uma estrada que dá acesso da... É a única estrada que tem acesso por dentro de Arrozal pra cá. Ou você tem que ir lá por Piraí, por Passa 3 pra ir pra Grama. Tem só esses dois caminhos. Vou mandar um salve, salve também para Bruno Henrique Santos. Salve, salve, Bruno. Muito obrigado. Tamo junto. É isso aí, mano. Muito obrigado aí pelo seu... sua inscrição no meu canal. Já tá me ajudando bastante. Quem não é inscrito, rumo aos 1000 inscritos, se inscreve que tá me ajudando bastante, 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 galera. E você também que precisa de mototáxi na região de Arrozal, Pinheiral, Piraí e todos esses bairros que estão aparecendo em cima, é só ligar para esse número aí. Eu aceito ligação a cobrar também. Eu vou mandar também um salve, salve para Daniel Moura. Daniel Moura, salve, salve pra você. Muito obrigado, mano. Tamo junto. Juntão, juntão. Valeu? É isso aí. E o último salve, salve vai ser para o UOL Arilson. UOL Arilson, salve, salve pra você também, Arilson. É, tamo aí junto, junto, juntão. Então não se esqueceram aí, chegando aqui na Grama, esse lugar que o pessoal gosta muito, que é um lugar frio, da penga, muito frio. Eu nem gosto de vir aqui à noite, porque aqui é tão frio, sai fumaça do chão, galera. É isso aí. Se inscreve no canal, dê o seu like, ative o sininho para que você não perca nenhuma notificação e me siga nas redes sociais que está aparecendo aí embaixo no seu vídeo. Alexandre MTX Piraí, para Instagram e Facebook, valeu? O Facebook tá vazio, dá aquela moral, porque eu perdi o meu Facebook com 2000 e poucos inscritos e também o meu Instagram com 400 e poucas seguidores. Mas estamos começando aí, a gente é brasileiro, a gente tenta novamente, valeu? Rumo aos 1000 inscritos aí também, não se esquecendo, se inscreve aí, valeu? Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo e fui, galera!